Olá pessoal, nesse vídeo de hoje finalmente nós vamos criar o nosso projeto de plataforma 2D. Nós vamos também configurá-lo, instalar os pacotes necessários e definir também a área de trabalho aqui do Unity. Sejam todos bem-vindos ao canal da Academia Unity no YouTube. Para começarmos, eu vou falar algumas especificações técnicas das versões do Unity que nós vamos utilizar. Por exemplo, o Unity Hub será a versão 3.5.0. Pessoal, ele é o responsável pelo gerenciamento dos nossos projetos, ele é responsável pela instalação das versões do Unity que nós vamos utilizar. E falando da versão do Unity que nós vamos utilizar, será a 2023.1, que é a versão mais atual. Se vocês desejarem utilizar a versão 2022.3 LTS, ela também está muito bacana. Abram o Unity Hub na guia de projetos, cliquem no botão New Project, novo projeto, e aqui nós vamos utilizar a versão que eu falei para vocês do Unity, a versão 2023.1.2. O nosso projeto será em duas dimensões. Então, o template é esse aqui, ó, 2D Core. O nome do nosso projeto será Plataforma 2D Academia Unity. Ele será gravado, a localização física dos meus arquivos, eu vou clicar aqui para vocês, está na minha área de trabalho, na pasta Projetos AU Unity YouTube 2023. Seleciono a pasta e mando criar o meu projeto. Para a criação do projeto, dependendo dos recursos da sua máquina, vai levar um tempo. Então, vamos esperar o nosso projeto ser criado, ou seja, enquanto ele é criado, é adicionadas as bibliotecas, os recursos, tudo que o meu projeto 2D vai precisar para funcionar dentro do Unity. A partir disso, o nosso projeto será aberto para que a gente possa configurar a nossa área de trabalho e instalar os pacotes que nós precisamos. Esse processo pode demorar um pouco nas versões mais atuais do Unity. Com o nosso projeto já aberto, eu gostaria de passar algumas informações aqui para quem está começando. Por exemplo, quais são as informações do meu projeto? Olhem só, o nome dele é Plataforma 2D Academia Unity. Eu estou na cena de exemplo. Eu estou na plataforma de desenvolvimento Windows e a versão do Unity 2023.1.2. Pessoal, nós vamos agora modificar a área de trabalho do Unity. Isso daqui é uma sugestão. Vocês podem fazer da forma que vocês desejarem. A única preocupação minha é que vocês têm que se sentir à vontade com a área de trabalho que vocês vão desejar. Só isso, tá bom? Eu vou sugerir aqui uma área de trabalho, mas como eu disse, fica a seu critério, utilizar ou não. Bom, vamos fazer o seguinte. O que é que eu preciso aqui? Na minha aba de projeto e console, se vocês observarem, quando eu coloco justamente na junção das outras abas, que é a Xn, olhem só, aparece uma seta para cima e para baixo. Eu vou clicar, segurar e vou arrastar. Eu quero mais ou menos nesta posição aqui. Na minha aba de hierarquia, eu clico seguro, vou arrastar e colocar aqui para o lado direito, pessoal, bem aqui, ó. E solto. Eu vou clicar e segurar também nessa junção aqui da aba Hierarquia com a minha aba Xn. Eu clico seguro e jogo para o lado esquerdo. Tá bom? A minha aba de console, eu não quero ela aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou clicar, segurar e arrastar para esta posição. Ela vai ficar bem aqui, tá joia, pessoal? O que que nós vamos fazer? Eu posso diminuir um pouco a aba do Inspector, eu posso diminuir também a aba de hierarquia. Basta ir na junção, vai virar as setas, que vai ficar a direção. Clico seguro e arrasto para o lado que eu desejar. Feito isso, o que que a gente chama aqui dessa área de trabalho? De um layout. Eu vou aqui nesta opção, clico e vou mandar agora salvar o meu layout. Clico nessa opção aqui e vou colocar o nome de Plataforma 2D e vou mandar salvar.
Pessoal, existem aqui vários layouts que a gente pode utilizar. Por exemplo, for split. Olhem só o layout como fica. E vocês podem verificar outros aqui. No nosso caso, nós salvamos o nosso layout com plataforma 2D. Eu vou clicar e olhem só, o nosso layout está bem legal, bem definido. Façam da forma que vocês desejarem, tá bom? Eu vou utilizar este layout aqui. E agora, pessoal, nós vamos instalar os pacotes que vão ajudar muito o desenvolvimento do nosso jogo, que vai facilitar muito a nossa programação. São sugestões de pacotes para este projeto de plataforma 2D. Olhem só, no menu Window, eu tenho uma opção aqui chamada de Package Manager, gerenciador de pacotes. Quando eu clico, pessoal, eu tenho aqui os pacotes que já estão no meu projeto. Poxa, Stuart, mas eu não instalei nenhum pacote. Por que que tem esses pacotes todos aqui? Pessoal, quando a gente criou o nosso projeto, o Unity levou um tempo, certo? Esse tempo que ele levou nada mais é do que instalando também esses pacotes. Ou seja, por padrão, todos eles já vêm instalados, tá bom? Só que olhem só, eu vou clicar nessa opção aqui e eu tenho vários outros tipos de pacotes. Pacotes de registro do Unity, pacotes que já estão no meu projeto, pacotes que estão nos meus assets, ou seja, que eu comprei eles ou que eu adquiri também de graça. No nosso caso aqui, nós vamos nos pacotes de registro do Unity. Quando eu clico, eu tenho uma relação aqui de vários outros pacotes. Olhem só. Só que nós vamos usar aqui a pesquisa para achar alguns pacotes específicos. Por exemplo, olhem só. Cine Machine. Quando eu escrevo Cine, ele já mostra aqui, ó, Cine Machine, a versão do pacote, e eu tenho um botão aqui de instalação. Vocês vão clicar em Install. Nós vamos instalar esse pacote. Vamos aguardar o processo de instalação terminar e vamos colocar outros pacotes também, tá bom, pessoal? Uma informação aqui bem rápida. O que é o pacote Cine Machine? Pessoal, é o pacote que gerencia a câmera dentro do Unity. Poxa, Stuart, mas o Unity, quando você cria um projeto e abre uma cena, já tem uma câmera. Pessoal, esse pacote aqui é muito legal. Ele tem recursos que são muito legais, tá bom? Instalem esse pacote, que ele é cheio de recursos. Olhem só, o pacote foi instalado. Se eu quiser remover, também eu posso, mas não é o nosso caso. Eu vou escolher aqui também o pacote Universal Render Pipeline. Esse pacote aqui, ele serve para o gerenciamento de muitas coisas dentro do Unity. E uma das coisas que nós vamos utilizar são recursos de luzes. Poxa, Stuart, mas o Unity também já tem um padrão de luzes para ser utilizados no projeto que a gente criou. Pessoal, esse pacote aqui, ele dá um up. Ele simplesmente melhora muitos recursos para que a gente possa trabalhar em diversas frentes do Unity. E uma das frentes que nós vamos utilizar são as luzes em 2D no nosso projeto. Vamos clicar em Install e vou instalar ele. Evidentemente, esse pacote aqui é um pouquinho grande, ele vai levar um tempo também, tá bom? Vamos aguardar a instalação e a gente vai escolher aqui também outros recursos, tá joia? Pronto, pessoal, o nosso pacote Universal Render Pipeline foi instalado. Pessoal, nós vamos aqui utilizar também um outro pacote que se chama Input System. Olhem só, quando eu escrevo Input, ele já traz aqui o pacote que eu quero na versão 1.6.1 e eu vou clicar agora no botão Install. Eu vou instalar agora um pacote que gerencia as entradas do meu jogo. Por exemplo, eu posso jogar o meu jogo através do teclado e o mouse, eu posso usar o joystick também. Ou seja, esse pacote aqui vai ser muito legal porque ele vai ajudar a gente a gerenciar os vários dispositivos de entrada que nós temos no nosso jogo. Poxa, Stuart, mas isso já tem no Unity. Pessoal, tem uma versão bem antiga. Esse cara aqui é a versão nova. Muito bacana, cheia de recursos. E quando finalizar a instalação, o novo Input System, ele dá um aviso aqui dentro do Unity.
Ele fala assim: pessoal, se vocês quiserem utilizar agora o Input System novo, nós vamos ter que reinicializar o nosso projeto para trazer as características de entradas novas para o nosso projeto. Ele substitui a antiga forma de utilizar as entradas pela nova forma que a gente acabou de instalar. Então vamos clicar no botão Yes e o nosso projeto será reinicializado. Lembre-se, é só aguardar o projeto ser aberto novamente, tá bom, pessoal? Bom, basicamente nós instalamos os pacotes que a gente precisava dentro da estrutura de registro do Unity. Só que agora a gente vai ver o último pacote, que também é um pacote muito importante, onde traz os assets, que são aquelas imagens que nós vamos utilizar aqui no nosso jogo. O nome do asset é 2D Platformer Tileset. Pessoal, esse asset aqui, ele é pago, mas se vocês não quiserem comprar ele, vocês podem assistir os vídeos e aplicar as mecânicas em outros assets que vocês têm. Se vocês utilizarem esse asset aqui, ele é muito rico de recursos, tem muita coisa legal e vocês vão ver que realmente ele vale a pena. Nesse caso aqui, eu comprei esse asset no dia 4 de maio de 2023. Ele estava no valor reduzido pela metade do preço, ou seja, de vez custar 15 dólares, ele estava custando 7 dólares e 50. Então vale a pena. E constantemente, pessoal, vários outros assets entram em promoções aqui na Asset Store. Bom, vamos voltar então agora para o Unity e vamos ver então a importação desse pacote após ele ser adquirido. Uma vez de volta ao Unity, pessoal, nós vamos continuar no Package Manager. Eu vou clicar aqui e escolher a opção agora de My Assets, Meus Assets. Quando eu clico aqui, todos os assets que eu comprei ou adquiri de graça são vinculados à minha conta, qual eu estou logado aqui dentro do Unity. Uma vez feito isso, nós vamos procurar agora pelo asset 2D Platformer Tileset. Quando eu escrevo somente isso, olhem só, ele já me localizou, eu tenho o asset aqui já, vou fazer a opção de download, eu vou baixar esse asset para minha máquina, para o meu projeto e tem uma opção depois de importar ele para dentro do meu projeto. Vamos aguardar o processo de download finalizar e vamos importá-lo. Pessoal, olhem só, o asset já foi baixado. O que é que eu vou fazer agora? Clicar no botão Import. Ele vai pegar esse asset, ele vai me mostrar todos os recursos que ele tem para que eu possa decidir colocar esse asset no meu projeto. Olhem só. Ele vai finalizar e nós vamos poder importar todos os objetos, imagens, animações, arquivos, tudo aquilo que fizer parte. E olhem só, eu vou pegar aqui a janela que abriu do Import Unit Package e mostrar para vocês que eu tenho todos os itens desse pacote marcados. E olhem só, são vários itens, pessoal. Tudo aqui marcado com new, quer dizer que não existe no meu projeto atual, não existe no meu projeto de plataforma 2D Academy Unity, então tudo é novo e eu vou ter a opção de escolher o que colocar ou não. Escolhendo, eu vou clicar no botão Import para que eu possa importar. Então o processo é bem simples. Se eu não quiser nada das informações, eu desmarco, mas eu quero tudo. Eu não quero perder nada desse pacote. Eu quero todos os objetos. É só clicar no Import e olhem só, aguardar o processo de importação. E olhem só, após a importação, eu não preciso mais do Package Manager. Eu vou fechar aqui e olhem só a pasta do projeto, pessoal, 2D Platform Tileset. Olhem só, quando eu clicar aqui, eu vou aumentar um pouco aqui para vocês verem. Olhem só, eu tenho as cenas, eu posso abrir aqui o exemplo 1, eu tenho o exemplo 2, eu tenho o exemplo 3, eu tenho vários outros itens aqui, a parte de interface, eu tenho aqui os sprites. Isso daqui nós vamos ver no nosso próximo vídeo. Por enquanto, a ideia
foi só colocar os pacotes, montar aqui o nosso layout de trabalho e também saber o que a gente vai utilizar no nosso projeto do nosso jogo plataforma 2D. Basicamente é isso que eu quero mostrar para vocês. Temos algumas coisas que nós vamos precisar configurar no nosso próximo vídeo em relação ao Input System, mas a gente vai verificar juntos e não percam o próximo vídeo. Ele é muito importante para nós, tá bom, pessoal? O que eu vou fazer aqui então? Eu vou voltar aqui, recuar a pasta 2D Platform Tileset, vou clicar na aba Xenes e vou abrir a nossa cena que nós estamos utilizando aqui quando criamos o nosso projeto. Pessoal, esses avisos que tem no console, não se preocupem. Eu vou clicar no botão Clear, que é para limpar todos esses avisos, que são informações que o Unity está trazendo para a gente no decorrer das ações que a gente tem tomado aqui. No nosso projeto, na configuração dele, não se preocupem com os avisos. Um outro detalhe muito importante é o seguinte: deixem aqui no comentário desse vídeo o que vocês acharam dele, o que vocês querem aprender, as sugestões que vocês desejam, que eu vou analisar e garanto para vocês, muita coisa legal nós vamos colocar no projeto de plataforma 2D que eu vou mostrar aqui para vocês. E para finalizar, se você não conhece o nosso canal e não está inscrito nele, conheça, se inscreva nele, marque o sininho para receber as notificações de novos vídeos, dê um like aí se você gostou desse vídeo, isso vai ajudar muito o crescimento do canal e eu vou trazer muito material bacana para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, nos veremos em breve no nosso próximo vídeo e um grande abraço a todos, pessoal, até mais!